Olá, bom dia. Segunda-feira, 15 de março. A partir de agora, você fica sabendo as primeiras notícias do dia aqui na região oeste do estado. Está no ar a edição regional do Jornal da Manhã. E nós começamos com uma oportunidade de qualificação. O SENAI, Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, vai oferecer cursos para eletricista de automóveis e auxiliar de mecânico de máquinas agrícolas em Luiz Eduardo Magalhães. São 80 vagas. As inscrições podem ser feitas até o dia 20, próximo sábado, no Cine. Já que estamos falando de oportunidades, aqui em Barreiras, o IEL, Instituto Evaldo Lodi, oferece hoje uma vaga de estágio remunerado para universitários do curso de Administração ou Ciências Contábeis. O estágio é em área administrativa. Para outras informações, ligue 3611-6136. É difícil imaginar que, em pleno século XXI, ainda existam pessoas que não têm nenhum documento. Este é o caso de uma catadora de lixo aqui em Barreiras. Perante a justiça, Ana Paula não existe. Uma mulher que vive à margem da sociedade. Assim pode ser definida a vida da catadora Ana Paula, de 22 anos. Ela não tem nenhum documento. Não existo para ninguém. Eu sou indigente. A falta da certidão de nascimento resulta em prejuízos e vários transtornos. Eu não posso andar nem hospital, não ganho nada do governo, sempre é do trabalho. Ela não consegue nem registrar os próprios filhos. Matricular as crianças em escolas públicas e ter atendimento médico nos postos de saúde. Porque eu não sou registrada e não tem como registrar eles. Como é que você sabe que nasceu no dia 15 de janeiro de 1988? Porque minha mãe me disse, antes de eu não ver ela, aí ela me disse. Que eu sou essa data daí que eu tenho, que ela me disse. Para este professor de Direito Civil, o caso de Ana Paula pode ser solucionado. Ela precisa primeiro encontrar duas testemunhas. Penso eu que a Ana Paula ela pode se dirigir agora à servente extrajudicial e ela mesma fazer um pedido, um requerimento administrativo ao oficial do Registro de Pessoas Naturais da comarca de Barreiras, que é onde ela reside, não precisa ir à comarca onde ela possivelmente tenha nascido, e ela fazer esse pedido de registro da sua declaração de nascimento, e esse pedido só precisa instruir, a lei só exige um meio de prova, como meio de prova inicial, que são duas testemunhas. E a soja abre a semana com preços em queda. A boa notícia para os agricultores aqui da região oeste é o aumento na saca do arroz. Depois de muito tempo com preços estabilizados, o cereal voltou a subir. Veja agora os preços praticados hoje nas praças de Barreiras e de Luiz Eduardo Magalhães. Soja, entre R$ 28 e R$ 29. Milho, entre R$ 14,50 e R$ 15. Arroz, R$ 30 e R$ 37. Feijão, R$ 110. Algodão em pluma, entre R$ 47 e R$ 47,50. Café, R$ 255. Arroba do boi gordo é cotada entre R$ 68 e R$ 70. A caixa com 22 quilos da banana prata em Bom Jesus da Lapa está custando entre R$ 16,50 à vista e R$ 17,50 a prazo. E a banana nanica entre R$ 8,50 à vista e R$ 9,50 a prazo. E em Botirama, o Colégio Modelo Luiz Eduardo Magalhães se transformou num centro de referência para cursos técnicos. Este ano, o CETEP já definiu os critérios e a data das inscrições para quem quer participar destes cursos. Agora, a repórter Carol Matos nos conta os detalhes. Vou conversar agora com o Renaildo Pereira, que está aqui comigo, que é o gestor do CETEP. Bom dia, gestor. Como é que as pessoas que tiverem interesse nesses cursos técnicos, o que é que elas precisam fazer? Bom dia, Carol. O Colégio Modelo, como você mesmo frisou, hoje se transformou no Centro Territorial Velho Chico. Hoje a gente dispõe de 5 cursos técnicos, o curso de eletromecânica, o curso de enfermagem, o curso de agroindústria, o curso de técnica em vendas e de agricultura. As inscrições, esse ano foi o ano que o curso mais se consolidou, porque a gente abriu as inscrições, ele iniciou no ano passado, e esse ano a gente conseguiu dar funcionamento a esses 4 cursos. As novas inscrições para o ano de 2010 serão abertas agora em maio, e os interessados devem procurar o centro ou
então pelo telefone 3698-1111 para pegar melhores informações. Precisa de algum documento específico? Tem um horário para procurar a unidade? A unidade está aberta das 8 da manhã até as 10 da noite, né? E os documentos são carteira de identidade, CPF, conclusão de cursos. E as aulas começam quando? As aulas já iniciaram, o ano letivo de 2010 já iniciou no mês de, agora no mês de março. E o curso, eles são em várias modalidades, são três modalidades, na verdade. É o curso subsequente, que é para aqueles que já terminaram o segundo grau e desejam fazer um curso técnico de 2 anos. A gente tem também o curso integrado, que são para os alunos que vêm da 8ª série, e o curso dura 4 anos. E temos o curso de agricultura, que é um curso ligado ao PROEJA. Então, essas três modalidades, nesses 5 cursos, né, de uma nova etapa na educação no Brasil e na Bahia, que é transformar o ensino médio nos cursos profissionalizantes. Tudo de graça. Tudo de graça. Okay. Isso aqui é bom e bonito. Ok, obrigada pela entrevista. Está aí, então, uma oportunidade de estudos para quem mora em Ibotirama e região. E aqui em Barreiras estão abertas as inscrições para o concurso público que vai selecionar professores para trabalhar no IFBA, antigo Cefete. A taxa de inscrição custa R$ 100. Para se inscrever, o candidato precisa acessar a internet. O site eletrônico é www.ifba.com.br. Os candidatos vão fazer provas de desempenho didático e depois os aprovados se submetem à prova de títulos, que é de caráter classificatório. As inscrições podem ser feitas até o dia 24 de março, quarta-feira da próxima semana. E hoje os moradores da cidade de Brotas de Macaúbas vão receber a visita do projeto Reciclo de Cinema. Na Praça Doutor João Borges vai ser exibido o filme Se Eu Fosse Você, a partir das 8 horas da noite. Durante o dia, alunos de escolas públicas da cidade participam de atividades ambientais nas escolas Irmã Dulce e Nossa Senhora de Brotas. Com a apresentação de hoje à noite em Brotas, o projeto Reciclo de Cinema conclui o programa deste ano aqui na região oeste do estado. E a edição regional do Jornal da Manhã está terminando. Depois do intervalo comercial, os destaques do estado. Outras notícias da região você assiste no Bahia Meio Dia. Bom dia e um ótimo início de semana a todos.